Elton Brum da Silva! Presente! Elton Brum da Silva! Presente! Elton Brum da Silva! Presente! 21 de agosto de 2009, após um forte despejo na Fazenda Soltal em São Gabriel, em torno das 6 horas da manhã, o companheiro Elton Brum foi alvejado pelas costas. E agora? Durante esse despejo, os mandantes continuam soltos, a reforma agrária não foi concluída naquele território e há essa impunidade. Hoje relembramos os 4 anos do assassinato do Elton Brum e o esvaziamento dos acampamentos na região metropolitana, a negação da luta pela terra e o descaso com as ocupações, com as conquistas. Elton Brum vive na memória de cada um de nós. E enquanto houver desigualdade, opressão no campo, seja de quem já tem o território conquistado e quem ainda luta por essa demarcação, nós estaremos juntos, irmanados. A companheirada de São Gabriel hoje ocupou o Ministério Público, o INCRA, exigindo então as condições, que são escola, estrada, educação e escoamento da produção. Nós exigimos aqui também a resposta da prisão, do escancaramento público dos assassinos a mando do governo Ieda, sobre o punho duro do Paulo Roberto Mendes, aqui no Rio Grande do Sul, onde há os que resistem e fazem a luta, dão sequência à luta pela terra. Nós relembramos os 10 anos da Marcha de São Gabriel, onde fomos impedidos de andar caminhando na terra dos generais, dos marechais. E relembramos que a situação do latifúndio não mudou, mesmo sendo transformado em vários assentamentos, tendo mais de 800 famílias assentadas. A fome e a miséria são impostas pelo agronegócio. O dinheiro se transformou em espada fraternal que iluminará o direito de cantar, e o amanhã renascerá, que o direito à voz não seja calado como os 13 mortos da maré, nem se transforme em rios de sangue como na Palestina, no Egito, na Turquia, na Síria e tantos outros lugares. Que o direito a amar não se transforme em dor, como na Rússia, na Somália e aqui no Brasil. E afinal, todos nós queremos saber onde